vou partir. Oh, oh. Jet, tens a visão para cumprir esta missão. Alto, bem alto. Voando pelo ar para as encomendas entregar. És o avião a ser chamado. És o avião que vai para todo lado. Marines, oh, oh. As estrelas já não dizem Tony e Jerome. Super Wings, vamos lá. Dar a volta ao mundo sem esperar mais um segundo. Super Wings, Super Wings, Super Wings. Sarilhos na casa da árvore. Uau! Este sítio é fabuloso. Scoop, cuidado! Ah, oh, desculpa. Eu sou o Scoop. E eu sou a Remy, a sua irmã mais velha. Olá, Scoop. Olá, Remy. Bem-vindos ao Aeroporto Mundial. Eu sou o Jet. Ah! E ali está o novo hangar da equipa construtores e criadores do Donnie. Isso quer dizer que vocês são ambos construtores? Claro. Tens algo para criar? Cá estamos para ajudar. Scoop, trouxeste cimento? Ups, esqueci-me. Está tudo sob controlo. Precisas de material? Temos o essencial. Obrigado, Remy. Jet! Vejo que já conheces os meus irmãos, a Remy e o Scoop. Também pertencem à minha nova equipa. Não somos perfeitos, mas quando nos conheceres, vais adorar todos os meus construtores. Bem, eu já adoro a tua equipa, Donnie. Torre de controle sobre Jet. Recolha de encomenda. Tenho de ir. Prazer em conhecer-vos, construtores e criadores. Olá, Sky. E onde é que eu vou hoje? Olá, Jet. Hoje vais voar para as Montanhas Rochosas, no Canadá. Uau! Vejam só aqueles glaciares e rios. Pois é. As rochosas estão cheias deles. Vais entregar uma encomenda a um rapaz chamado Daniel, que quer construir uma casa numa árvore para surpreender o pai. Que boa surpresa! Fantástico! No Canadá, podes dizer fantastic ou fantastic. As duas línguas são válidas. Hã? Então tem duas maneiras de dizer as coisas? Verdade. O Canadá tem duas línguas oficiais. O inglês e o francês. Goodbye, Jet. Adeus, Sky. E au revoir. Jet, prepara-te para voar. Hora de voar! A caminho das Montanhas Rochosas do Canadá! E ali estão elas, as Montanhas Rochosas. Ai, que dia tão bom para gozar a paisagem! Encomenda chega depressa. Não tenho muito tempo para a construção. Entrega da encomenda. Já chegou. Jet, transformação. Olá, sou o Jet. A horas, sempre a horas. E isto é para ti. Obrigado, eu sou o Daniel. E preciso mesmo disto. Boa! Um martelo de plástico de grande resistência. Preciso dele para construir uma casa na árvore para o meu pai antes dele regressar do trabalho. É uma surpresa. Uau! Tenho a certeza que é a melhor surpresa de sempre. Quando era miúdo, sempre quis uma casa na árvore, mas nunca teve nenhuma. Tenho aqui a planta e tudo. Que bom! O teu pai vai adorar. Obrigado. O melhor é começar. Queres que te dê uma asa, Daniel? Não, obrigado, Jet.
Eu trato disto. Estas tábuas são mesmo duras. Este trabalho é maior do que eu julgava. Preciso de mais ferramentas e de equipamento pesado. Então, está na hora de chamar a equipa Super Wings. Uma equipa de Super Wings? Comando, responde. Olá, Jet. Tens novidades? Já entreguei o martelo ao Daniel. Mas construir uma casa numa árvore dá mais trabalho do que ele julgava. Precisamos de ajuda. Parece-me que precisas de trabalho de equipa para construir a casa. A questão é... quem enviar? Boa! Os construtores e criadores do Donnie são a equipa perfeita para qualquer trabalho de construção. Jimbo, o Jack precisa de ajuda no Canadá e não há tempo a perder. Certo, Sky? Ho! Prontinha para sair. Vamos! Hora de partir! São o Donnie e o Scoop! Vai tudo correr bem! Construtores e criadores, a criar! Donnie Transformação! Scoop Transformação! Hora de equipar! Preparado! Super Wings! Sempre prontos! Uau! Ok, construtores, vamos construir! À esquerda? Tanto não. Mais para trás? Perfeito! Ainda não, Daniel. E agora está perfeito. Boa! Maravilhosa! Daniel, já cheguei. Ah, mas é uma casa na árvore? O Jet e os Super Wings ajudaram-me. Excelente trabalho, pessoal. É um sonho tornado realidade. E foi divertido construí-la. Hã? O que é que foi isto? É melhor vires cá acima, Jet. Oh, não! O calor está a fazer o glaciar derreter para o rio. E este rio vai transbordar. Temos de garantir a segurança na área. Daniel, tu e o teu pai ficam seguros ali em cima. A água não chegará lá. Obrigado, Super Wings. E bonne chance. Quer dizer, boa sorte. Bom, temos de subir o leito do rio. Mas como? Hã? Hã? Cedeu. E a casa da árvore do Daniel é ali embaixo. Jet, daqui da casa vemos a inundação. A boa notícia é que podemos dizer-vos que direção a água está a seguir. A má notícia é que a água está a ir na vossa direção. Obrigado, Daniel.
Vamos já tratar disso. Ok. Temos de escavar uma trincheira. E depressa. Olá, equipa. Remy! Eu disse-vos que viria quando precisassem. Acho que posso ajudar. Girar para ganhar. Na árvore até tem um belo ribeiro a passar ao lado. Perfeito! Mas temos de construir uma ponte sobre o ribeiro para chegar à nossa casa. Eu posso ajudar com isso. Uau! Firme como uma rocha. Agora está tudo perfeito. Hora de partir, construtores. Obrigado, Super Wings! Adeus! Super Wings! Nós cumprimos!